Finish. Via da Moda. Olá, esse é o Via da Moda que está começando por aqui. E no programa de hoje nós temos a participação da Márcia, da Maria Chique Boutique. Em seguida, Fuad's Mag Store mostrando algumas promoções especiais e também as últimas novidades ou as primeiras novidades da nova estação. Da Tele Calçados com promoção especial. Vale a pena você conferir o nosso editorial, onde a gente mostra algumas das peças que estão com preço reduzido. Maria Chique Acessórios também participa do programa. Capa da Vogue desse mês, Adriana Lima, top internacional, e também ilustra um dos colares sofisticados que você encontra essas peças na Maria Chique Acessórios aqui em Foz do Iguaçu. Calçados Rosa também participando do programa, já com tudo de coleção nova. Vale a pena você conferir as principais novidades do Calçados Rosa aqui no programa. A Clarissa da Alecrim, aqui de Foz do Iguaçu, esteve durante a semana que passou em São Paulo na Abimad, que é uma feira de alta decoração de luxo e também de mobiliário. E a gente conversou com a Clarissa para saber das novidades que ela está trazendo para a loja e também com a arquiteta Andréa Coelho, passando dicas especiais de tudo aquilo e das sensações que ela teve nessa última edição da Abimad. O que encerra o nosso programa é o Ateliê Maximus. O Júnior, que é quem dirige a loja em Cascavel, ele está lançando uma revista que já está na quinta edição, que é a revista Maximus Noivas. E aí a gente fez uma entrevista com ele para você saber como funciona para participar desta revista. Mas isso para encerrar o programa. A gente começa com Maria Chique Boutique.